Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Camarote da Guerra, um veículo que tem amor pelo Brasil. Nós estamos comprometidos com esse país. Não estamos a serviço de interesses do exterior, ao contrário de boa parte da imprensa brasileira, principalmente a mídia impressa. Vamos dar um retorno aí, som. Arte da Guerra, blog Velho General, canal Pátria e Defesa e canal Bom Combate, os veículos de defesa, segurança e soberania da família brasileira. Prazer enorme estar entrando nas casas de vocês essa noite, pessoal. E aí, gente, tudo tranquilo? Como é que estão as coisas aí? Deixa o pessoal se acomodar aí. O pessoal tá me falando aqui que o som tá 5/5, então a gente fica muito feliz aí. Gente, nós vamos conversar hoje sobre essa aproximação do Bolsonaro com o Putin. Eu acho bastante saudável pro Brasil isso. Por que que eu tô falando? Olha aí, o Putin tá assistindo aqui do leste europeu aí, deve estar com tradução simultânea aí. Por que que eu falo para vocês isso aí, gente? Porque o que acontece é o seguinte: o Brasil, ele não pode ficar completamente dependente, tá? Da política americana para fazer as suas coisas. Essa é uma realidade. Eu falo sempre isso, que os Estados Unidos são hoje o país mais ideológico do mundo. Se depender completamente disso, é complicado, gente. Eles impõem muita coisa. Eu quero mostrar um negócio para vocês muito interessante, mas muito interessante mesmo. Olha aqui, ó. Vou mostrar um artigo do Velho General hoje, que eu acho que ele foi bastante feliz, tá, em mostrar como é que é a política americana, tá? Esse artigo foi no jornal hoje, quem não assistiu aí, vamos ver agora. Olha só, deixa eu mostrar aqui para vocês. Porque a diferença de visão entre americanos, russos, tá, e chineses. Vou mostrar um negócio para vocês que é importante. Olha aqui, ó. Esse artigo aí, tá? Estados Unidos exorta a Ucrânia a implementar reformas profundas para adesão da OTAN. Então, o que acontece? Para quem não sabe, a Ucrânia quer ingressar na OTAN para se defender da agressão russa, né? No que eles têm razão aí. Só que o que acontece é o seguinte, gente. Os Estados Unidos estão impondo uma série de coisas para a Ucrânia entrar na OTAN, né? Olha isso aqui. Olha isso aqui que eu estou frisando. Tá, vamos ler junto aí. Para esse fim, continuamos a instar o governo da Ucrânia a implementar as reformas profundas, abrangentes e oportunas, necessárias para construir um país mais estável, democrático, próspero e livre. Apoiamos os esforços da Ucrânia para fazer avançar o Estado de Direito. Nós apoiamos as reformas e o crescimento econômico e, é claro, continuamos a apoiar nossa parceira Ucrânia na luta contra a agressão russa. Ô, gente, o que eles querem dizer é o seguinte: Ucrânia, para você entrar na OTAN, você vai ter que ser igual eu nos Estados Unidos. Então, você vai ter Black Lives Matter lá, você vai ter Antifa, as tuas cidades vão estar cheias de drogado, tá? Não vai ter lei nenhuma, a polícia vai ser hostilizada, é bagunça total. É isso que eles estão dizendo, gente. O problema, quando eu falo aqui que o problema dos Estados Unidos é que hoje eles são o país mais ideológico do mundo, eu sei do que eu estou falando. Poxa, pessoal, fica muito difícil. As cidades americanas não são exemplo para ninguém. Washington, até pouco tempo atrás, ele tinha prefeito querendo tocar toque de recolher lá. Jaziel, seja bem-vindo ao Clube de Canais. E Alquim, você também. Sejam bem-vindos ao Clube de Canais, vocês vão ser felizes aqui, gente. Manda um e-mail para eu poder cadastrar vocês. Né? É, mas é, Fabrício, eles querem impor aí. Não é por aí, cara. Não é por aí. A verdade é uma só, gente. A verdade é uma só. Eles te impõem uma série de coisas que acabam com a tua vida. Eles destroem um país, gente. Destrói um país, essa é uma realidade. Se você for adotar tudo, os Estados Unidos não conseguem dar jeito nem no país deles, é uma bagunça aquilo ali. Tá uma zona, vamos ser sinceros, tá uma zona aquilo. Uma zona, tem lugar que o pessoal expulsou a polícia e a Antifa governa, que é isso, cara? Tá de sacanagem, tá
Tá de sacanagem. Se a Ucrânia aceitar isso... Olha, gente, eu vou dizer uma coisa para vocês. Se a Ucrânia aceitar isso, ela vai continuar sem a Crimeia, capaz de perder o Donbás ainda, que ela vai se tornar mais decadente. Ela vai junto com os Estados Unidos para o buraco. Junto com os Estados Unidos. Tá? Porque desde que o Brasil adotou certas políticas americanas aí nos anos 80, que está essa decadência aí. Desde que o Brasil adotou isso aí, que está essa decadência. Complicado, né, gente? Fica muito difícil. É, o problema dos Estados Unidos é esse, é desordem mesmo. Uma bagunça, cara. Uma bagunça. O que eles querem é isso, cara. Um monte de partido, uma bagunça total. É isso que eles querem. Impõe isso daí. E outra, gente, eu vou ser sincero. Eu duvido que os Estados Unidos dariam um cartucho de 9 milímetros para defender a Ucrânia se a Rússia metesse o pé na porta. Eu duvido. Na minha opinião, Estados Unidos ainda vai deixar a Ucrânia e Taiwan sozinhas. Eu ainda acho que eles vão fazer isso. Deixaram os sul-vietnamitas sozinhos, deixaram os curdos sozinhos, deixaram os argentinos sozinhos na Guerra das Malvinas. Duvido que eles vão defender a Ucrânia. Eu duvido. Daniel, obrigado aí pelos superchats, tá, camarada? É, a história do Fachin é complicada, né? Arquivou aí. Depois a gente trata desse assunto aí. Mas eu obrigado pelos superchats aí, tá? Um forte abraço para você. Olha, gente, eu penso da seguinte forma. Eu vejo a coisa da seguinte maneira. A gente tem que começar a olhar o mundo para onde ele está indo. Vai ser o segundo tiro do pé na Ucrânia mesmo. O primeiro foi porque, olha, gente, eu lembro que no passado, os Estados Unidos falaram assim para a Ucrânia. No passado, eles falaram assim: dá tuas armas nucleares para a Rússia, que eu te dou um dinheiro e garanto tua segurança. Eles fizeram isso lá em 94, 96. Eles fizeram, tem documentos. Dá tuas armas nucleares para a Rússia, que eu te dou um dinheiro e garanto tua segurança. O dinheiro acabou, segurança eles não garantiram, e a Ucrânia só ficou sem armas nucleares, sem a Crimeia, e vai perder um pedaço do Donbás. Tá? Vai perder um pedaço. Agora, se eles implantarem essas coisas aí, a Ucrânia pode entrar para a OTAN, se é que vai entrar, eu não sei, porque depende dos outros países também. O dia que der um problema qualquer, a OTAN não vai defender a Ucrânia. Não vai. Estou falando para vocês. É, mas eu também acho isso, Narson, que a Rússia vai ser o fiel da balança. Mas eu acho que a Rússia não vai se alinhar aos Estados Unidos. Eles tinham a tendência na era do Trump. Agora entrou esse velhote maluco aí, sinceramente, pra mim esse cara é senil. Esse cara é senil. Eu acho esse cara, esse Joe Biden aí, senil. Alex Augusto, obrigado pelos superchats, tá? Um forte abraço aí pra vocês. Gente, aqui a gente procura passar a realidade para vocês, porque vocês pegam essas notícias aí do Cueca de São Paulo, esses jornalecos aí, é tudo vendido, cara. Tudo vendido. A gente não sabe para quem esses caras trabalham. Tudo, os Estados Unidos é maravilhoso, o russo é bandido, já para com isso, cara. Ô, Peter, eu não sei, é o Donald Trump, vamos ver, né? Ele disse que vai, falta muito tempo ainda, cara, é 3 anos ainda, tá? Tem 3 anos e meio de agonia ainda. Tem 3 anos e meio de agonia ainda. Se o Biden tem interesses financeiros na Ucrânia, procurem uma empresa chamada Burisma. Procurem a Burisma. Olha, gente, eu penso da seguinte forma. Eu trabalho com os interesses do Brasil. O interesse do Brasil hoje, o que é? É um mundo em que Estados Unidos, China e Rússia disputem espaço. Aí interessa para o Brasil, os três se arrebentarem de vez em quando.
Tá? Porque aí a gente consegue se equilibrar. Agora, o mundo unipolar, não podemos de jeito nenhum, cara. Olha aí o que os Estados Unidos querem fazer na Ucrânia. Eles querem transformar a tua cidade numa Los Angeles, numa Washington. A bagunça é dessa daí, cara. No Oregon lá, que o Black Lives Matter fecha a rua, a polícia vai embora. Isso que eles querem, cara. Isso a gente não pode admitir. Ô, Vlander, eu gosto desse país, cara. Eu amo isso aqui. Agora, a gente tem que ser duro, né? A gente tem que ser duro na queda. O Brasil tem muitos inimigos, gente. O Brasil tem muitos inimigos, eu não tenho dúvida disso. O Brasil tem muitos inimigos. Agora, eu acho o seguinte, gente. Tem gente que está falando aí que vai ser casamento do Trump com do Putin com o Bolsonaro. Eu não sei. Mas só o fato do Brasil estar fazendo ciúme para os Estados Unidos já é um puta de um negócio. Já é um puta do... Tinha que ter feito antes, cara. Quando eles viram lá atrás que o Trump estava fazendo água nas eleições, meu amigo, quando viram lá atrás, já devia ter corrido atrás. Alessandro, obrigado pelos superchats aí. Olha, alguém está perguntando do Ciro Gomes aí. Vou dizer o que eu acho do Ciro Gomes, tá? É uma pessoa inteligente? Eu não tenho dúvida. É uma pessoa capaz? Também não tenho essa dúvida. É uma pessoa com visão? Também não tenho essa dúvida. Eu acho que ele é uma pessoa capaz. O problema do Ciro Gomes, meu amigo, é que, como ele trata as outras pessoas. Né? Ele falou esses dias lá da Damares aí, xingou. Pô, não é por aí, cara. As coisas não são dessa forma. As coisas não são dessa forma. Ó, o Zezinho tá colocando o seguinte, temos que separar aquela cultura maravilhosa americana dos anos 50 e 60 através da arte da geopolítica das últimas décadas, né? Zé, eu tava assistindo um concerto hoje na televisão, tava editando uns vídeos aqui, assistindo um show na televisão. Cara, maravilhosa, a música americana é uma coisa maravilhosa. Às vezes deram bons escritores, bons filmes, fizeram muita coisa boa pela humanidade. Fizeram muita coisa boa, mas decaiu, cara. Eu não posso atrelar o Brasil nisso. Se a Ucrânia entrar nessa, eles vão afundar, cara. Eu acho que não entra. O Putin vai tentar costurar um acordo, alguma coisa, mas se a Ucrânia entrar nessa, boa sorte. Se eles estão achando que a OTAN vai defendê-los, já, ó, eu acho, gente, desculpa dizer, tá, pelo que eu estou vendo, o ucraniano não é muito bom de geopolítica, não, tá? Porque país bom não tinha largado as bombas atômicas. Você tinha 5 mil bombas, você abriu mão delas para perder a Crimeia, é isso? Os caras não são muito bons, não, né? Pelo visto, não aprenderam nada, né? Ô Marcos, eu não sei se os Estados Unidos e o Brasil e a Rússia vão conversar sobre vacina. Deixa eu falar um negócio para vocês. O Moisés, eu estava assistindo uma live ontem lá no Pátria, e o Moisés, ele deu umas pinceladas boas, ele conhece bastante, tem muitos amigos na Rússia, teve lá, ele conhece bastante. Ele falou umas coisas legais lá. Só que eu acho o seguinte, eu coloco as coisas dessa forma, né? O Brasil, ele tem que entender que a situação dele no mundo não é boa. É boa num ponto, nós temos muito a oferecer, mas nós temos muitos inimigos, inclusive aqui dentro, gente. Inclusive aqui dentro. A gente tem muitos inimigos dentro do Brasil, gente que trabalha para interesses externos. Eu acho que quem olhar aqui, quem entrar no canal ficar 10 minutos, já sabe para quem que eu estou trabalhando. Eu trabalho para o meu país. Agora, quando alguém ataca o presidente, ataca as Forças Armadas, para quem que esse cara trabalha? Isso que a gente tem que perguntar. Porque eu não assino o jornal brasileiro, gente. Eu falo para vocês, não assinem cueca de São Paulo. Nada desses, nada, nada, nada. Eu acho tudo porcaria. Não sei para quem que esses caras trabalham. Não sei de onde vem o dinheiro. Eu não sei. É, Eduardo, eu não vou tirar tua razão, não, né? É, ele era um talento político, mas acaba se perdendo, né? Ele era um talento político, mas é complicado. É muito complicado, gente. Muito complicado. Olha, gente, eu coloco as coisas dessa forma, né? O Brasil, ele tem que olhar o que está acontecendo no mundo aí fora. O que está acontecendo no mundo aí fora é o seguinte, os Estados Unidos erraram muito. Ó, é verdade, né? Não vou dizer que a culpa é do Ernesto, mas foi só ele sair que já deu uma melhorada. De fato, você tem razão. Eu não vou negar isso, não. Agora, é duro, né, gente? É triste tudo isso, né? Pessoal, vamos aproveitar e vamos dar o like. Nós estamos
com 1.400 likes. Vamos chegar a 2 mil likes, vocês ajudam o canal. Vamos ajudar esse canal, gente. Esse é um canal que ama o Brasil, um canal que tem uma paixão muito grande por esse país. É um canal que defende o interesse brasileiro. O Brasil é o primeiro colocado da gente, é o Brasil, gente. O canal ama o país, tá? Eu sei que eu sou veemente nas minhas opiniões, mas eu acho o seguinte, gente. O que vocês estão vendo eu fazer aqui é o que o Churchill fazia na Inglaterra nos anos 30. Ele brigava pelo país dele. O Churchill foi uma das primeiras pessoas na Inglaterra a dar o alerta contra o Hitler. Eu venho dando vários alertas aí que o Brasil está fragilizado na situação internacional. Eu venho dando alerta para isso. Rogério, deixa eu explicar para vocês. Vai, vamos lá. Eu sabia que vocês iam trazer o assunto para isso, deixa eu falar. Eu estou com um vídeo do S-400 para soltar aqui, do S-300, uma série de coisas. Olha, pessoal, quem tem que decidir o míssil que o Brasil quer comprar não é o Bolsonaro, não é a Rússia, não é os Estados Unidos, não é a China. São as Forças Armadas. Os militares têm que chegar e estabelecer condições. Olha, eu quero isso, isso, isso. É isso que eles querem. Eles têm que dizer. Eu quero esse míssil aqui com essas características, aí a gente vai ver o que a gente precisa. Dentro dessas características, pode ser uma alternativa americana, russa, israelense, o que quer que seja. Tá? Mas a gente não pode partir do meio para a necessidade, é da necessidade para o meio. Não pode ser isso aí, gente, desculpa. Não pode ser. Eu faço uma análise técnica aqui, como é no quartel. Se vocês aprenderam até hoje com quem não é do quartel, só lamento, meu amigo. A minha é a análise militar. Tá? Militar. Então, levanta a necessidade, descreva a necessidade, ou quais são as características, etc, etc. Aí a gente vai chegar numa shortlist, que pode estar o S-400, etc, não sei. Vai ter algumas coisas ali, mas partir direto, ah, é esse aqui, não. Isso aí, essa coisa, isso é falta de profissionalismo, de conhecimento do pessoal, tá? Nenhum é bom, gente. Vocês não entenderam o que eu falei, eu vou repetir. Primeiro, os militares definem a necessidade. Depois, com base na necessidade, eu analiso as possibilidades. Aí a gente vai negociar custo, vai negociar entrega, vai negociar financiamento, uma série de coisas. Tá? Desculpa dizer, pessoal, mas a realidade é que é uma boa parte que vem de canal de molecada e o pessoal não sabe como é que funciona um processo de aquisição. Eu sei porque eu já fiz vários na minha vida, não foi um só, foram vários. Foram vários. Tá? Então, é coisa completamente diferente. Quem chega aqui toma um balde de água fria. A gente pega aquela mangueira de água gelada que o xerife dá banho no Rambo lá e... no camarada. Aí você vai aprender como é que a coisa funciona. Você sai daqui sabendo. Olha, essa pergunta aqui é importante. A influência que teria a Rússia para a eleição de 2022. Vocês sabiam que a Rússia... ela tem um sistema para atrasar o Twitter. Eles têm um sistema lá que funciona no país inteiro. Eles atrasam o Twitter, dão um delay no Twitter. Então o Twitter acha que vai se criar dentro da Rússia? Não vai, né? Dá um delay lá, você faz um Twitter contra o Putin, em vez de ele atingir 100 mil pessoas, atinge 2 mil, mil. Eles têm esses delays aí, gente. O russo sabe fazer a coisa, tá? O russo entende. Vocês viram o que aconteceu em Mianmar hoje? O embaixador na Grã-Bretanha quis dar o rock na junta, se deu mal, né? Complicado, gente. Esse país, eles sabem o jogo que está sendo jogado. Está sendo jogado, está uma partida para tirar o Brasil do cenário. A gente que não percebeu isso ainda, não. Mentira esse negócio que o 5G entrou aqui, gente. É mentira. E a queda do Ernesto foi só por causa do chinês? Eu não acho. Honestamente, eu não acho. E vou ser sincero, muito sincero, não perdemos nada. Na minha opinião, não perdemos nada. Luciano Ribeiro, obrigado aí pelos superchats, tá, camarada? Um forte abraço para você. O que aconteceu não foi em Mianmar, gente, foi na Inglaterra. O embaixador de Mianmar na Inglaterra era contra a junta militar que tá mandando. A junta mandou depor ele, acho que ele não quis sair, o vice-embaixador lá, o número 2, o 02, quem se segue o imediato, ele trancou ele na embaixada. Foi o que aconteceu. Gente, não brinca com oriental, a coisa é complicada. Oriental é complicado o negócio.
Esse povo é complicado, eles não são que nem o ocidental. Eles já entenderam o jogo que está sendo jogado o mundo afora, eles já entenderam, eles vão para cima dos interesses deles. É, eu acho, Narso, que a Índia é um bom exemplo. E a Índia negocia bem com a Rússia. Se vira bem com a China e por aí vai. Mas é difícil, né? É difícil, é complicado. Eu acho que está acordando, gente. Eu vejo como muito positiva, tá? Eu vejo como muito positiva essa aproximação do Bolsonaro com o Putin. Muito positiva. Acho que foi assim, das notícias que a gente teve esse ano, até agora foi a melhor. Porque eu já tinha visto as cenas do Putin no passado, o Bolsonaro não ligou, foi um erro dele. O Putin é um bom parceiro, salvou. Olha quem o Putin já salvou, gente. Ele já salvou o Assad na Síria, salvou. Salvou o cara da Belarus, ele salvou. Resolveu a questão em Nagorno-Karabakh e tá ajudando a salvar junto em Mianmar. O Putin é um aliado leal, cara. Muito mais leal que os Estados Unidos, na minha opinião. Sônia Maria, obrigado pelo super sticker. Um grande beijo para você. Vamos lá, já vamos tirar um cara aqui. Pessoal, cuidado com esse negócio de torcida. Tem um pessoal que vem torcer aqui, sabe? Para. Não vem, não. Vai embora daqui. Eu falo, você vai de direita ou de esquerda, você vem torcer, vai embora daqui. Aqui a gente faz análise. Se o Ernesto fosse um bom ministro, ia falar bem dele. Não era. Desculpa, mas não era. Sempre falei, meu, eu jogo franco aqui, cara. Não gostou? Sai fora, meu amigo. Vaza. Vai procurar um canal de moleque que você vai se dar bem. De molecada lá que você vai se dar bem. Se o teu QI é para isso, vaza daqui, cara. Aqui é análise, meu amigo. Ministro fez o que tem que fazer? Não fez? Porrada na criança, cara. Porrada na criança. É, ele salvou todo mundo que tem alguma coisa a ver com a dar para a Rússia. Ele é um bom presidente da Rússia, né, gente? Nádia Ró, quero agradecer o Pix que mandou, você mandou pra gente, tá aqui. Um grande beijo, tá? Obrigado por tudo aí. Olha, pessoal, eu penso da seguinte forma, né? Eu coloco as coisas da seguinte maneira. Eu tô aqui para defender o interesse do meu país. O interesse do meu país. Então, se o cara tá lá na presidência, se ele é de direita, se ele é de esquerda, se ele é de Marte, se ele torce pra Beelzebub, o problema dele. Se ele fizer o que... Eu sou binário, gente. Enfia isso na cabeça de vocês, sou binário. Para mim é padrão fuzileiro naval. A gente pega, vou mostrar aqui para vocês como é que a coisa funciona no corpo de fuzileiros. Você fica com a pranchetinha na mão. Fulaninho fez gaivota azul, não fez gaivota vermelha, fez gaivota azul, não fez gaivota vermelha. É bem simples. É bem simples. Então por que eu desço o cacete em certas figuras aí? Porque tá fazendo errado, é gaivota vermelha na criança, camarada. Ah, mas o cara é problema dele. Problema dele, aprendam a analisar as coisas dessa para defender os interesses do país. Ó, olha aqui o que o Luciano está falando. A agência TAS ontem informou que além das vacinas, houveram mais dois temas. Primeiro, exportação de carne brasileira, ó, dinheiro entrando. E a principal, a grande cooperação, a troca de tecnologia e venda de equipamentos militares. Bom sinal, pessoal, bom sinal. Bom sinal. Eu preciso falar uma coisa para vocês do mercado de armamentos. Toma uma água aqui. Bom sinal. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui que é importante. Pessoal, vocês têm que meter uma coisa na cabeça de vocês, que eu vou falar, vocês não vão ver em lugar nenhum. Tá? Venda de armamento é banco. Se não tiver banco, não tem armas. Meta isso na cabeça de vocês. Se não tiver banco, não tem armas. A gente só compra avião, navio, submarino, míssil antiaéreo, se tiver um banco segurando a onda. Então, qual é o problema? Marvel, eu já vou falar isso aí sobre o movimento nacionalista, só um minutinho. Qual é o problema que a gente tem hoje em dia? É que a Rússia, ela fica muito dependente de bancos ocidentais. Mas o que está acontecendo? Chineses, principalmente, estão entrando pesado no mercado financeiro. Pesado. Esses caras vão forçar uma porrada no dólar, eles vão colocar o próprio sistema bancário deles, e a hora que isso acontecer, o mercado vai ser inundado
Escreva o que eu estou falando. O mercado vai ser inundado por armamento russo e armamento chinês. O mercado, escrevam o que eu estou falando. A hora que China e Rússia tiver bancos fortes, o mercado vai ser inundado por equipamento russo e chinês. Franceses e americanos vão tomar na cabeça, estou falando para vocês. Eu vou contar uma que eu fiquei sabendo hoje aí. Parece que o Warren Buffett, quem que não sabe aqui quem é o Warren Buffett? Os homens mais ricos do mundo. Warren Buffett. Ele está investindo em ouro. Deve estar olhando aí que a situação do dólar pode não estar boa no futuro imediato, hein, gente? Tá? Essa é a realidade. O Flávio está falando, o Ernesto Araújo foi o melhor embaixador dos Estados Unidos no Brasil em todos. É complicado. Desculpa, gente. O Ernesto pode até ser boa pessoa, concorda, leal, Bolsonaro, essa coisa toda. Mas a visão geopolítica dele era míope. Ele não percebeu o que está acontecendo aí, cara. Ele não percebeu o que está acontecendo no mundo. Está havendo um jogo aí pesado de Rússia e China para ferrar com os Estados Unidos, cara. E os Estados Unidos estão colaborando, estão ajudando. Tá? O melhor general da China mora em Washington. Metam isso na cabeça de vocês. O melhor general da China mora nos Estados Unidos. Tá? Mora na Casa Branca. Anselmo, obrigado pelo... Seja bem-vindo ao Clube de Canais. Tá? Manda um e-mail aqui para eu te cadastrar, você vai ser feliz aqui. O bate-papo do Clube de Canais no domingo é imperdível, gente. Aquela sala fechada, a gente conversa, tem pouca gente, foi muito legal. É assim, bem, o papo flui muito, dá para ver todas as perguntas. Aqui é corrido para caramba. Mas, se as linhas de comunicação dos Estados Unidos da época da Free estão ativas, eu não sei. Estados Unidos e Rússia, diz a linha vermelha, o telefone vermelho, eu não sei, honestamente eu não sei. Mas o Putin não é bobo não, gente. Se ele puder conversar com o Biden, ele vai, só que eu acho que o Biden é imbecil, a minha visão é essa daí. O que eu acho que aconteceu, né? A Nádia falando aí, General Biden. O que eu acho que aconteceu? Na minha visão, vai. O Biden é um cara senil e ele ainda acha, como muita gente no Brasil acha, gente, que os Estados Unidos... Os Estados Unidos ainda estão nos anos 80, nos anos 2000. Tem gente no Brasil que acha isso. E não é só civil, não, gente. Militares. Eu já conversei com alguns militares que eles acham que eles estão nos anos 80. Eu acho isso impressionante. Militares, de alta patente mesmo. Coronéis, generais. Você conversa com o cara, ele acha que ele está nos anos 80, que os Estados Unidos ainda é aquilo. Não é mais, cara. Né? Eu tenho uma visão pragmática, cara. Eu gosto do meu país, eu brigo pelos interesses do Brasil. Agora, o mundo mudou, pessoal. O mundo mudou. O mundo mudou. Né? O mundo mudou. É complicado. Complicado. Tem gente que não está conseguindo ver isso daí, gente. O chinês, ele sabe jogar, pessoal. Vocês já notaram uma coisa? Eu vou falar um negócio. Tem coisa que você só ouve aqui no Arte da Guerra, vai. Já notaram que a diplomacia chinesa, ela vai em duas direções? Ela é duas direções. Ela tem a diplomacia do urso panda e do míssil DF-26. Vocês já notaram? Então, quando a China quer fazer bondade, ela faz troca, ela manda o urso panda para o zoológico de algum país. Né? O panda é aquele bichinho que gosta de comer bambu e não gosta de fazer sexo. Né? Então, tem pouco panda. Ele fica o dia inteiro lá comendo bambu e não quer saber de nada. Você põe filme pornô lá, aí o panda não quer saber. Então, os chineses, eles fazem muito disso. Eles mandam para o zoológico, o pessoal dá risada. É só no Arte da Guerra que você vê isso aí. Eles mandam para os zoológicos de outros países, aí é a diplomacia do panda. E a outra é do DF-21 e DF-26, meu amigo. Outro dia eu vi um cara falando para mim, comandante, porque a China não tem tantos porta-aviões quanto os Estados Unidos. Mas vocês acham que é isso que eles querem? Será que é essa a intenção do chinês? Ou será que eles já pensaram o seguinte, dá para fazer outras coisas mais baratas? Pessoal, eu tento ensinar vocês a pensar fora da caixa. Quem vem aqui, toma... Eu acho o seguinte, gente, é a Rússia é grande comprador de ouro. O Fernando está falando uma coisa que é verdade. Eu acho o seguinte, gente, eu vejo a coisa dessa forma. Quem vem aqui no Arte da Guerra, você vai adorar o canal, você vai rir pra caramba, vai ver outros conceitos, vai ser que a cabeça transformou. Você vai odiar isso aqui, vai embora. Eu já sei que é assim, eu não dou bola. Agora, quem fica, se diverte. Vocês podem começar a olhar isso aí, gente.
Alguém falou que o panda é um millennial, é verdade. A diplomacia da China vai nessas duas direções, ou é o panda ou o DF-21-26, cara, é impressionante. É, o Davidson, eu concordo com você, mas é uma frase do Deng Xiaoping que você está falando, tá? Esconda a sua força e aguarde sua vez. É uma frase do Deng. Obrigado pelos superchats. Milton, obrigado pelos superchats também. Aí tem gente aqui que é da época da Academia Militar, Marco Nunes. Agá, Fagnago, Agoga, um grande abraço para você, camarada. Um grande abraço. Já tô vendo o seguinte: é da mãe e era da segunda companhia. Já saquei. Bons tempos, cara. Bom, um grande abraço para todo mundo das Forças Armadas que estiver vendo aí, gente. Principalmente meus colegas da AMAN aí, tá? Que hoje são coronéis, generais hoje. Um grande abraço para vocês aí. Felicidade aí, pessoal. É, Bloody Mary, é todo dia uma aula no canal. Todo dia uma aula no canal. Olha, o HFV, ele tá perguntando o seguinte: se eu acho que a Rússia dá um caldo nessa briga entre Estados Unidos e China, eu vou dizer para vocês o que que eu acho, na minha opinião. Eu acho que se as coisas ficarem ruins na Ucrânia, o que eu não acredito, tá? Eu não acredito nisso. Eu não acredito. Eu acho que vai haver uma distensão lá. Mas se as coisas ficarem ruins na Ucrânia, a China acelera o processo dela de toma de Taiwan. Saiu hoje no almirante americano dizendo que a China deve tomar Taiwan nos próximos 6 anos. Antes se falava em 28 anos, até 2049. De um tempo para cá, já se começou a falar em 10 anos. Hoje eu já vim em 6 anos. Está diminuindo. Então, um dia eles acertam. Sinceramente, vou dizer quando eu acho que a China vai tomar o Taiwan, a hora que ele achar que é favorável. Pode ser hoje, pode ser amanhã, pode ser daqui a 10 anos, 20 anos. Quando os chineses falaram, o momento tá favorável, todas as circunstâncias nos favorecem, vamos tomar. Na minha cabeça é isso aí. Tiago, discorde muitos argumentos. Eu não quero que vocês concordem com tudo, gente. Eu quero que vocês formem a cabeça de vocês, ué. Cada um pensa de um jeito. Eu vou falar o que eu sei aqui, o que eu trago é o que eu sei. Eu não quero que vocês não são obrigados a concordar comigo. O que eu quero é que vocês se formem aqui, peguem informações e daí construam a visão de mundo de vocês. Eu não quero impor a minha. Agora, eu vou falar o que eu sei e o que eu acredito. Se vai servir para uns, não vai servir para outros, por aí vai. Mas obrigado pelo superchat, um grande abraço para você. Se o Brasil deveria investir em mísseis de velocidade Mach 10, eu acho que deveria investir em tudo, mas não tem dinheiro, gente. Vocês viram o que está acontecendo aí do ICN, que vai mandar a gente embora, né? Quer dizer, o submarino nuclear pode ser que atrase. A visão que eu tenho, eu cansei de falar aqui, se você não tiver gente para defender os interesses das Forças Armadas do Congresso, vai ser sempre isso, agora a pessoa não acredita. Eu falo isso, estou falando faz 2.000 vídeos, 4 anos falando isso. E é isso aí. Ô, Rogério, Taiwan tem alguma saída na questão China? Tem sim. Se converter ao catolicismo e rezar, porque é só o que sobra. O cristianismo e rezar. Não tem jeito, gente. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Tá? Não tem o que fazer. Eu acho que não tem. Na minha opinião, não tem. Ah, faça o um leilão de Taiwan de vocês aí. Mas é difícil, pessoal, porque o que acontece é o seguinte, vai. A discrepância entre chinês e taiwanês é muito grande, gente. Muito grande. E bobo do Brasil se ele entrar nessa. Bobo do Brasil se ele entrar nessa. A gente devia fazer pressão para o Paraguai parar de reconhecer Taiwan, gente. Porque isso atrapalha o nosso comércio com a China. O comércio do Mercosul com a China é uma verdade. Taiwan poderia fazer mísseis nucleares? Poderia 40 anos atrás. Hoje não dá mais. Ó, o Dmitry Peskov aí, o porta-voz da Rússia aí. Um abraço aí, Peskov. Tem outro aqui também. Se mudar a ilha do lugar, pode ser. É outra situação aí. Ó, o Sérgio aí colocou uma coisa que é verdade, né? A aproximação de Bolsonaro com a Rússia no contexto geopolítico será muito importante para favorecer os interesses do Brasil na ONU, também acho.
Pessoal, vamos dar o like aí. Alquim, obrigado aí, tá, camarada? Vamos dar o like aí pra vocês ajudarem o canal, gente. Pois que é um canal que briga tanto pelo país aí, com tanta dificuldade. Vamos dar o like. Não tô pedindo nada pra vocês, não, mas like é fácil, né? Vamos lá, dá o like aí, ó. Quase 3 mil likes. Vamos ajudar a gente a chegar em 3 mil likes aí, que vocês ajudam o canal. Olha, gente, eu vou ser bem sincero para vocês. Muito sincero. Eu acho bem difícil o brasileiro... Ó, o Flávio está colocando aqui, se morasse em Taiwan, estaria fazendo as malas. Imagina o que é, gente, você ser dono de uma imobiliária em Taiwan. Toda vez que a China ameaça, o que acontece com o preço dos imóveis? Imagina o que é, você é dono de uma imobiliária em Taiwan, vai. Senhor Chong Sheng, dono da imobiliária. Imobiliária Taipei, os melhores apartamentos. Toda vez que o Xi fala alguma coisa, o preço... Ó. Eu acho que parte da população de Taiwan... vai fugir mais uma parte também, porque eu acho, gente, o seguinte, eu acredito o seguinte com a China, vai. Eles vão tentar, eu não acho que a China vai partir, honestamente, eu não acho que a China vá partir primeiramente com um movimento militar, eles não, eu não acho. Eu não acho. Acho que eles vão tentar uma conversa, uma acomodação aí, na maneira que foi feita de Hong Kong, um país, dois sistemas, mas aí, se não der jeito, eles vão tentar outra coisa aí. Eles vão tentar outra coisa aí. E aí tem gente que alega, né? Ah, os Estados Unidos tem uma lei que tem uma lei, acho que de 1979, que eles se comprometem a defender Taiwan. Ô, gente, os Estados Unidos largaram o Vietnã do Sul na mão, largaram os curdos, largaram os argentinos, largaram todo mundo, largaram os afegãos. Acho que eles vão defender Taiwan, nada, cara. Vão arriscar. Edson Kramer, obrigado pelo Pix aí também, tá, camarada? Obrigado aí. Toda contribuição é bem-vinda, gente, porque levanta o moral. Não é só a grana, não, levanta o moral. Tá, levanta o moral, porque a gente olha e fala, pô, tá, o pessoal tá valorizando aí. Mas também quem não puder, eu falo assim, manda só quem pode. Pode, se tem um dinheiro, não, sobrou, vou ajudar, beleza. Mas se não puder, gente, não força a barra. Cuidem das suas famílias. Cuidem das suas famílias. Isso, para mim, é o mais importante. É, largaram a Geórgia também. Não, eu penso dessa forma, né? Eu penso dessa forma. Se eu fosse de Taiwan, meu amigo, era melhor procurar uma acomodação com a China, alguma coisa aí. Ô, João Paulo, a história do Irã com os Estados Unidos é idas e vindas. Eles vão procurar o melhor acordo possível. Eles vão fazer, eu acho que fazem. Mas é o melhor acordo, eles vão tentar o melhor. Vão dizer que não querem, mas querem. Querem, mas não querem tanto. É assim. O iraniano faz negócio há 3 mil anos, tá, gente? 2.500 anos, tá? São mercadores, é 2.500 anos. Eu não sei qual é a próxima moeda, gente. O que eu acho, né? Isso é minha opinião. É opinião. Veja bem, eu não tenho dinheiro para investir em bolsa, não sou financista, não sou nada disso. Mas na minha visão... né? O que eu acho que, tá, que vai acabar acontecendo é que vem uma época de grande volatilidade aí, né? Vem uma época de grande volatilidade. Ó, o Rudy tá colocando isso. Os Estados Unidos rasgaram o tratado da OEA 82. É verdade. Eles não ligam, gente. Eles não vão ligar. Eles não vão ligar. É. Muita gente em 30 anos. Exatamente. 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 E outra, gente, é uma coisa complicada, né? Com essa quantidade de mísseis que o chinês tem aí, que tem o que a gente sabe, né? Vocês acham que os Estados Unidos vão arriscar uma frota para defender uma ilha que nem Taiwan, que é um caso perdido, cara? Ali é um caso perdido. É difícil. Eu não sei dizer, né? Eu não sei dizer para vocês... se, ó, o pessoal tá perguntando se o Super Tucano pode operar míssil antinavio. Nunca ouvi falar de homologação disso. Eu nunca ouvi falar de homologação. Eu não sei dizer. Olha, pessoal, a gente não sabe
dizer para vocês. A gente não sabe dizer para vocês para onde vai. O que eu só sei é analisar cenários. Por exemplo, a opinião que eu tenho hoje com relação à China e Taiwan é completamente diferente da opinião que eu tinha um ano atrás. Se vocês pegarem as lives de um ano atrás, vão ver que era outra opinião. Por quê? Porque as condições eram outras, mudou muita coisa. É, os Estados Unidos nem reconhece Taiwan, é uma realidade, né? Mudou muita coisa de lá para cá. Mudou muita coisa, eu não sei dizer para onde vai. Porque o problema é o seguinte, né? A gente tem um problema muito sério que eu vejo por aí. Não é que o pessoal tem opinião, né? Tem torcida. Para mim, tanto faz, cara. Sinceramente, se o dia de amanhã é, a potência número um for China, for Estados Unidos, for Rússia, não muda nada para mim. Eu queria que fosse o Brasil, mas não vai ser. Agora, o que não pode é ter uma potência dominando. Tem que ter várias, uma disputando. Vocês já notaram uma coisa, gente? Quer ver um negócio? Olha aí, ó. É, a elite intelectual esses vão, eles vão cair fora, não tenho dúvida disso, Eduardo. Obrigado pelo superchat. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Vocês já notaram uma coisa que é importante? Como é importante ter um mundo com várias potências? Está todo mundo namorando o Brasil, gente. Está todo mundo namorando o Brasil. Se tiver uma só, nós estamos ferrados. Não tem namoro, tem ordem. O cara vai lá e faz isso, Brasil. Tem vários, você não tem como dar ordem. Porque se os Estados Unidos der uma ordem, eu corro para sair da Rússia, corro para sair da China. É o que o Irã está fazendo. Os Estados Unidos pressionou muito o Irã, o que eles fizeram? Foram para o lado da China. Agora os Estados Unidos estão sendo obrigados a baixar a bola. É assim que funciona, gente. O ideal é isso mesmo. O ideal seria isso, Paulo Henrique, um mundo bipolar, mas eu não sei se vai ter dois, não. Eu acho que talvez tenha mais que dois. A gente não sabe, mas um pode. Pode ter qualquer... Menos um, cara. Menos um. Um não pode. É, mas é mesmo. Mas é aí que tá, né, gente? Quando eu comecei a fazer lives alguns anos atrás, eu apanhava muito por causa disso. Aí o pessoal começou a ver o que é a necessidade do mundo multipolar. A gente foi abrindo a cabeça de vocês, mostrando com argumentos. Aqui a gente mostra com argumentos, pessoal. Sabe o que aconteceu? Esse caso do Putin, eu acho importantíssimo. Hoje a live a gente vai prolongar um pouco, tá, gente? Hoje a live a gente vai prolongar um pouco. Tá. Ó, o Moisés está avisando aqui que a live dele vai ser 21h45. Eu vou ver se eu consigo aproximar a minha na dele. Mas eu coloco as coisas dessa forma, né? Eu vejo a coisa dessa forma. Eu vivia falando para vocês, olha, não pode ter só Estados Unidos, não pode ter só China, precisa ter vários países. Aí vocês começam a ver agora que a situação está melhorando para o Brasil. Porque esse ano já notaram que não teve muita pressão sobre a Amazônia? Vocês já notaram isso? Até agora não teve. Deve ter agora, a partir de maio, quando começam as queimadas, maio, junho, quando começam as queimadas. Mas não teve tanta pressão não, gente. Porque os Estados Unidos está aqui, ó. A situação dos Estados Unidos com relação à China, gente, é muito ruim. É muito ruim, né? Eu acompanho muito. E agora, vocês viram o que aconteceu hoje? Vocês viram o que aconteceu hoje dentro dos Estados Unidos? Alguns deputados americanos estão pressionando o Biden para as Forças Armadas pararem de e fornecer material militar para as polícias. Como é que isso funcionava? As Forças Armadas dos Estados Unidos tinham um excedente de... Deixa eu tomar minha vitamina aqui, gente, senão não vai. Tomar minha vitamina, que o negócio não é fácil, não. Eles mandavam um excedente para as polícias. Para as polícias americanas, polícias dos 50 estados. Só que o que acontece com isso, as polícias estavam virando um mini exército em cada estado. Aí os congressistas estão pressionando o Biden para parar com isso. Mas por quê? Porque eles estão com medo de uma secessão, meu amigo. Existe um risco real de secessão nos Estados Unidos. Existe um risco. Então, gente, a situação americana não é boa. É, o Marcelo está colocando aí que está com problema imobiliário. Eu não sei, aí essa parte eu não, eu
não entendo muito, Marcelo, né? Eu falo sempre, gente. Eu sei que tem gente aí que se mete a falar de tudo. Eu não sou assim. Eu falo aquilo que eu sei. Então, Força Armada eu conheço um pouco, armamento conheço um pouquinho, né? Mas essa parte imobiliária, não sei. Você está falando, eu te dou um crédito, Marcelo, mas eu não sei como é que está isso aí. Eu só te digo uma coisa. Situação americana não é uma situação boa. Cláudio. Cláudio, aqui é a pergunta do Cláudio. O senhor acha que para ativar uma guerra do Pacífico, dá para chutar? Cláudio, se eu soubesse disso, eu jogava na loto, né? Aí jogava na loto. Pô, ia ficar bem aí. Eu não sei, gente. Eu não arrisco. A gente tem um ditado na Marinha muito sábio. Quem carteia, o diabo sacaneia. Quem carteia, o diabo sacaneia. Vitor, eu acho assim, isso me chamou muita atenção hoje. Esse pedido dos deputados aí para o Biden parar de entregar armas para as polícias. Isso me realmente mexeu comigo. Eu falei, opa, peraí, cara, onde tem fumaça tem fogo. Se eles estão com essa preocupação, porque alguma coisa pode estar acontecendo. Não sei dizer para vocês o que é que pode ser nessa história toda, tá? Mas é preocupante isso. Isso é realmente preocupante. Pessoal, vamos chegar em 4 mil likes aí para vocês ajudarem o canal, vai? Vamos ajudar esse canal. Isso é um canal que briga pelo país aí. Vamos ajudar o canal Arte da Guerra. É um canal que luta bastante pelo país aí. Agora, é preocupante se vai para esse lado, se é uma tendência americana aí ter uma guerra civil. Eu não sei dizer, gente. Honestamente, eu não sei. Mas se os deputados estão com essa preocupação, é bom o Biden abrir o olho dele, né? É bom o Biden abrir o olho. Não sei, Força. Saiu no Defense One hoje. Tá no jornal. Depois vocês dão uma olhada lá. Deixa eu falar uma coisa que tem gente que está chegando aqui que não sabe. Todo dia, 6h30 da tarde, eu faço o nosso Jornal da Defesa. O que é o Jornal da Defesa? Eu separo as principais notícias de defesa do Brasil e do mundo e coloco lá. Aí eu vou comentando as notícias, eu comento todas e depois eu deixo o link. Então, você pode ver meus comentários, depois olha o link e vai lá dar uma comparada. Então, o jornal de hoje das 6h30 tem isso daí. Tá? Eu falei exatamente desse problema. Parceria com o SU-35 seria melhor com a do gripe? Eu não sei dizer. Para as condições, eu acho que a do Gripen foi a melhor. Agora, não sei o que a Rússia poderia oferecer, né, gente? O Felipe Constante, olha só. Comandante, aquela lei que obriga os Estados Unidos a proteger Taiwan. Vocês acham que eles vão cumprir uma lei que só ferra? Gente, lei para com isso. Lei para com isso. Vai lá alguém na Suprema Corte. Ah, não, essa lei é ilegal. Ela fere parâmetros tais. Aí, Taiwan, sinto muito, só lamento. É ilegal, fica aí, eu vou torcer por você, tô rezando por você, tá? Taiwan, fica em casa. Felipe, lei vale para mim, para você, para os países que têm forças nucleares, não vale. Se a gente falar, eu não vou cumprir a lei, não cumpre. Ontem eu ouvi o Moisés falar um negócio na live dele, que é verdade, as lives do Moisés são show. Ele falou, olha, cara, a lei, esse país, eles aplicam a lei enquanto está valendo para eles, enquanto eles têm vantagem. Quando perde a vantagem, eles param de cumprir. Ou um caso aí é a Arábia Saudita no Iêmen, né? Os Estados Unidos, eles são assim, gente. Eles estão com uma política, de repente muda o governante, eles mudam a política numa boa. E, eu fui prejudicado, dá paciência. Eu cansei de falar isso aí pra vocês, cara. Os Estados Unidos não é confiável. Nesse ponto, não é confiável. Não é confiável. Quer dizer, a Rússia tá no, na Síria faz 6 anos. Não mudou nada. Estão lá ajudando o Assad. Se fosse os Estados Unidos... 6 anos atrás era o Obama, depois veio o Trump, agora o Biden. 3 governos, tinha mudado, ó. O apóstolo está perguntando se houver uma secessão dos Estados Unidos, quem é que vai ficar com as bombas atômicas? Eu não sei. Aí é que nem aquela música do Chico Buarque, né? Quem é que fica com o disco do Pixinguinha? Eu não sei, gente. Né? Aí eu não sei. É trocando em miúdos a música.
quem é que vai ficar com o disco do Pixinguinho? Honestamente, eu não sei. Eu espero que não tenha uma guerra civil nos Estados Unidos. Mas se os deputados estão dando esse alerta para o Biden, alguma coisa, algum medo eles têm, né? Eles podem até usar outro motivo, gente. Mas que é preocupante, é, né? Também acho, Josimildo, para mim, Taiwan é bronca de chinês. E a gente vai fazer o que tem? Tem uns caras, eu não sei. Eu não consigo entender esse idealismo infantil de algumas pessoas, né? O cara, ah, não, porque Taiwan, isso. Cara, Taiwan nem sabe que o Brasil existe, cara, não sabe, não sabe onde é que é. Pergunta para onde é que é o Brasil? Não sei. Sei lá, quer saber, não. Cada país com seus problemas, cara. Eu acho o Putin um dos maiores estrategistas. Eu não vejo ninguém no Ocidente com essa capacidade. Sinceramente, eu não vejo. Vai ter o curso, e nós já estamos preparando. O Cabaé, o Paulo Filho e eu, nós estamos preparando. É que demora, André. Eu trabalho muito aqui, bicho. A gente trabalha muito, a gente tem muitas atividades. E para reunir os três já é um problema. Uma pergunta aqui, deixa eu ver aqui, deixa eu voltar ela aqui, peraí. É, agora tá surgindo essa história das rotas do Ártico aí. Mas é mais um fator de conflito, né? Mais um fator de conflito, gente, de problemas. Mais um fator de conflito e problemas, né? Mas vocês notam o seguinte, se vocês olharem de um tempo para cá, a Rússia, ela começou a investir pesado na marinha dela. Ela está trabalhando pesado na marinha. O Emerson, a Rússia tinha interesse na Síria desde o século XVIII com Catarina a Grande. É antigo. O interesse russo naquela região é antigo pra caramba, cara. E o Putin, ele viu chance disso. São vários interesses, gasodutos, petróleo, a influência de islã, e conter expansão, radicalismo islâmico, portos quentes, bases militares, né? É muita coisa que eles têm interesse ali. Ó, o Eduardo quer saber se Japão ou Coreia do Sul podem obter ogivas nucleares. Não sabe. Pode acontecer de tudo nessa brincadeira, né? Pode acontecer de tudo. Eu acho o seguinte, Eduardo, na minha visão, se Japão e Coreia do Sul perceberem que os Estados Unidos vão abrir o bico, aí eles podem partir para esse lado. A única coisa que eu me apego com relação a Taiwan é que os Estados Unidos talvez tenham algum interesse para mostrar compromisso com o Taiwan, porque eles vão se desacreditar perante Japão e Coreia do Sul. Aí eu acredito. Para não se desacreditar perante Japão e Coreia do Sul. Mas precisa ver até onde vai, né? Até onde o cachorro rosne, se ele vai morder. Rosnar eu sei que eles vão. Se eles vão morder ou não, não sei. É, tem isso também que o Marcelo está falando. A Síria tem uma posição estratégica, né? É muita coisa, gente, que a gente tem que conversar aqui. É muita coisa. É muita coisa. O senhor me salvou na prova de escola com as aulas de geopolítica. Eu fico feliz. Fico feliz em ajudar, gente. Eu gosto de ajudar as pessoas. Na medida do possível, eu procuro te ajudar. Procuro ajudar as pessoas. Se eu pudesse, se tiver condições, eu ajudo mesmo. Não nego nada para ninguém, não. A gente dá muito esporro, mas tem um coração bom aí, trata bem as pessoas. É, Miguel, tem isso também, né? Tem isso. Esses poderes são manipulados. Mas vamos ser sinceros. Rússia e China têm jogado bem. Que essa manipulação que você está falando, e ela existe, você mandou bem, ela existe... Mas não é, ela é mais fácil nas democracias. Mais fácil você corromper uma democracia, gente. Muito mais fácil. Muito mais fácil. Quantos ministros tem no Supremo Tribunal do Brasil, Estados Unidos? Você vai lá, compra os caras, acabou. Muito mais fácil.
O Caleb, aumentaria as tensões entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul criar armas nucleares? Vocês têm que lembrar uma coisa, gente. A nuclearização da Península Coreana começou no Sul, não começou no Norte. É bom lembrar que acho que em 1967, 69, os Estados Unidos instalaram mísseis Honest John na Coreia do Sul com ogivas nucleares apontadas para o Norte. Então quem começou a nuclearização foi os Estados Unidos. Olha quem está aí, ó. Olha o Moisés aí. Paulo Sátiro, um abraço aí, saudações pantaneiras também, meu camarada. Fica com Deus aí. Olha quem está aí. Moisés, você deve ter sentido a orelha queimar, porque eu estava falando de você. Que é o seguinte, o Moisés, ele fez uma análise do Putin muito boa ontem. Muito boa. Depois vocês vão lá e dar uma olhada, porque o Moisés esteve na Rússia, conhece, tem muitos amigos russos, conhece gente aí do empresariado, das Forças Armadas. Então vocês vão lá depois no pátio, dê uma olhada na live de ontem. A de hoje vai ser boa também, mas dá uma olhada na de ontem, porque ele complementa muita coisa que eu não falei aqui. Depois vocês dão uma olhada lá nas lives na live de ontem do Moisés sobre o Putin. Foi muito boa. Foi muito boa mesmo, recomendo. Wilson, seja bem-vindo ao clube de canais aqui. Me manda um e-mail depois para eu poder te cadastrar aqui. Moisés é top, né? Tem o fã-clube dele aqui, porreta pra caramba. Então vocês dão uma olhada, a live dele de ontem foi muito boa. Foi muito boa. Eu gosto muito das lives do Moisés. Então, eu acho assim, dá sempre show. Eu assisto lá, vou lá, vejo as lives dele aí. Porreta. E eu tenho que lembrar que no sábado... É. Mas é verdade mesmo. Vale do juiz para baixo, juiz para cima, impera o poder real. O Moisés, ele falou uma coisa ontem que é verdade, cara. Esses tratados, essas leis aí, existem enquanto as outras potências quiserem. O dia que eles não quiserem, falar, não vou cumprir isso aí, tá tudo certo. É verdade, cara. É o pragmatismo das relações internacionais. Olha, gente, eu coloco as coisas dessa forma. O jogo que nós estamos travando aqui, que a gente tenta mostrar para vocês, é um jogo perverso, é um jogo cruel, cara. É um jogo bastante cruel. Opa, o Anselmo tá falando aqui que foi convocado para a nossa divisão anfíbia. Seja bem-vindo aqui, Adsumos. Olha aqui, Ana Cristina, Brasil e China nada a ver. Brasil e país nenhum do mundo nada a ver, minha filha. Nenhum país do mundo. A gente não tem que se alinhar com ninguém. A gente tem que buscar os nossos interesses. É isso que eu tento enfiar na cabeça de vocês. Enquanto vocês não aprenderem isso, não aprenderam nada. Nada. Perderam o tempo de vocês. Quem achar que algum país é bonzinho, o Moisés fala sempre lá no Pátio de Defesa. O presidente da Rússia é bom para a Rússia. O presidente dos Estados Unidos é bom presidente dos Estados Unidos. E o presidente da China é bom presidente para a China. E o presidente do Brasil tem que ser um bom presidente para o Brasil. É assim que o jogo funciona, pessoal. É assim que o jogo funciona. É, o Miguel, tem a força da dominação cultural também. Aí, aliás, foi bom você tocar nesse assunto. Eu estava conversando com umas pessoas hoje sobre um problema sério que tem no Brasil, gente. Que é a subserviência cultural que nós temos... A dominação de outros países. A gente acha que a gente não pode ser potência. E é difícil você mudar a cabeça do cara. O cara já foi doutrinado. Moisés, obrigado pelo super sticker aí, tá, camarada? Um grande abraço para você e para dona Camila. Um grande abraço. Daqui a pouco eu tô lá. Eu vou, a live aqui a gente vai. Vai até o horário da live do Moisés, depois vocês já vão para lá. A gente vai até 9h40, mais ou menos. Aí, quando for 9h45, vocês vão na live do Moisés. Falo isso no sábado, 19 horas, horário de Brasília. O Cabaé e eu vamos estar no canal Bom Combate, do Coronel Schwertz. Eu tive a honra de ser convidado aí para a live de 10 mil inscritos dele. Fiquei duplamente feliz. Primeiro porque o Schwertz atingir 10 mil, ele merece muito mais que isso. E vai chegar lá, se Deus quiser. E a outra é por ser convidado, né, gente? É uma honra grande pra gente. A gente sabe que é um momento bacana no canal dele. Então, eu fiquei muito feliz. Fiquei muito feliz. Ô, Pescov, é verdade. O Brasil tem um complexo de vira-lata. A gente acha que a gente não pode ser potência. A gente pode. A gente pode. Ó, a pergunta de US$1 milhão é essa do Felipe. Parabéns pela pergunta. Por que mesmo a China, que é o maior concorrente militar e econômico dos Estados Unidos, porque os Estados Unidos focam suas atenções mais na Rússia?
Uma razão bem simples, porque eles têm um presidente caduco. O Biden é um homem caduco, que ainda acha, ele deve ter delírios, que ele caiu de novo agora, caiu na escada, ele não dá entrevista, ele é um... Gente, ele é caquético. E ele deve achar que ele está nos anos 80, que ele não sabe nem onde é que ele está, cara. Ele deve achar que ele está nos anos 80, que o inimigo é a Rússia e que o Brezhnev é vivo. Ele deve achar isso. Na cabeça dele, ele deve achar isso aí, que o Brezhnev está vivo, existe o muro. Alguém precisa contar essas coisas para ele. Biden, muro não tem mais. O muro acabou. Brezhnev morreu. Não é comunista, morreu. Tá? Walter Messias, obrigado pelo super sticker aí. Leandro, seja bem-vindo ao Clube de Canais. Tá? Manda e-mail depois, você vai ser feliz. Manda e-mail para eu te cadastrar. Se a China vai tirar bons resultados da África, não sei, gente. Por enquanto, é precoce dizer. Johnny Hill, seja bem-vindo ao Clube de Canais. Você vai ser feliz aqui. Manda e-mail depois. Ah, gente, mas imprensa, vamos ser sinceros. Sabe o que eu acho de imprensa? Eu acho que imprensa é um vocábulo destinado a assumir do dicionário, gente. Vai lá, Ferrer, um grande abraço aí para vocês. Eu acho que um grande abraço para você e para sua mãe. Eu acho que a imprensa vai sumir, vai acabar, cara. Quem é que liga para a imprensa? Quem é que liga? Ó, você quer ver um negócio? Eu vou te dar um exemplo, Otono. Vai na banca, compra um jornal. 10 horas da manhã você compra um jornal, você lê. Quando você estiver lendo aquele jornal, o mundo já mudou, ele está desatualizado. Ele está desatualizado. Atualidade você vai vir aqui. Porque se tiver alguma coisa, se acontecer, você comprou o teu jornal 9 horas, 10 horas da manhã. Se acontecer alguma coisa 10 e 15, a gente entra ao vivo aqui, cara. A imprensa não consegue isso. Imprensa no Brasil ter comentarista de assuntos internacionais para entrar ao vivo, só para falar bobagem. Matias, obrigado pelo super sticker. Grande abraço para você. Mas é mesmo, Marcelo. A imprensa desacreditou. Josafá, obrigado aí pelos superchats. É, a gente tem que buscar interesse para quem vai nos ajudar. Então a imprensa está desatualizada, cara. Eles não têm condições. O cara lança o jornal chega na tua casa 8 horas da manhã, mas 8 e meia ele está desatualizado. A gente já está entrando ao vivo aqui. Eu lembro quando o Cesare Battista foi preso lá, Batista foi preso na Bolívia, e eu entrei aí 11 horas da noite, meia-noite, que hora que era, não sei. Agora, e a gente não fazia live, muita live naquela época. Agora a gente faz, cara. Se acontecer alguma coisa agora, pega o celular, se eu não tiver em casa, entra ao vivo. Gente, estamos falando aqui direto, as últimas notícias são essas e essas e essas. Vê as dúvidas do pessoal, interage e por aí vai. Canal do Moisés é o Pátria e Defesa. Múcio Betas, obrigado aí pelo superchat, tá, camarada? Um grande abraço para você. Outro problema da imprensa também, gente, é que eles trabalham a serviço de outros interesses, né? Eles trabalham a serviço de outros interesses, esse é que é o problema. Bem ou mal, é o que eu falo sempre, você vê aqui no canal, você pode não gostar de mim. Ah, não gostei, aquele comandante é chato, não sei o que, blá, blá. Tudo bem, cara, fala o que você quiser. Não gostei do sotaque dele, ele tem cabelo branco e não sei o que, papapá, tudo bem. Só que você não pode negar que eu gosto do Brasil. Eu trabalho pro Brasil, cara. É, mas é, Moisés, é verdade, é um vocábulo que vai sair do dicionário, gente. Mais alguns anos sai do dicionário. Sai do dicionário, acabou, cara, é a gente que tá aí, que tá o tempo todo. Eu vi lá outro dia, o Lisboa tava em frente à casa do Dória, o Dória fez uma das cagadas dele, o calça apertada, eu não sei qual foi. O Lisboa tava lá, eu tava vendo que tinha 150 mil pessoas assistindo ele, ao vivo. O jornal não dá isso aí, cara. Jornal só se compra para pintar carro, é verdade. O dia que fechar os lava-jato no Brasil, acabou o jornal. A pergunta do Davi é boa. Qual a minha posição política? Pró-Brasil. Olha o meu partido aqui, ó. Olha o meu partido aqui, ó. Meu partido é esse aqui, ó. Esse é o meu partido. Vibro. É o PB, Partido da Bandeira. Esse é o Vibro. Com esse partido eu vou até o fim. Voto nele em toda eleição, o Partido da Bandeira. Paulo Eduardo, obrigado pelo Pix aí, tá, camarada? Um grande abraço pra você. Brasil guardando mísseis nucleares dos gringos. Ah, gente, que loucura essa daí, para.
Nunca ouvi falar. Eu acho que a imprensa acaba, cara. Eu acho que acaba. Os jornalistas estão cada vez mais desacreditados. Uma jornalista de uma emissora que já foi importante fala ao vivo, o choro é livre. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. É falta de respeito total. O problema da imprensa é que eles não estavam acostumados a isso aqui, gente. Esse corpo a corpo. O corpo a corpo é foda. O corpo a corpo é o que... Olha, outro dia eu tava andando na rua. O cara me encontrou. Pô, o seu Eduardo da Guerra tá aí, vem me abraçar, aquela coisa toda. Você vai ver jornalista da Globo na rua? Não vai, cara. Eles têm medo. Eles têm medo. Alexandre Silva, seja bem-vindo ao Clube de Canais, tá? Você vai ser feliz aqui. Manda e-mail para mim para eu te cadastrar. Eu não sei, Vladimir, se o pessoal está falando aqui que o Biden cai fora. Eu não sei. Honestamente, eu não sei. Mas para mim, ele perdeu o time. Ele perdeu o time. Ah, Almirante Protógenes Pereira Guimarães, ele é famoso. Se não me engano, quem criou a aviação naval foi na época do Protógenes, se não me engano. É, a escola de comunicação está formando. E outra, gente, você não sabe qual é o compromisso dessa imprensa. Nunca falam bem do Brasil, você tem que desconfiar de alguém que nunca fala bem do teu país. Se o cara não consegue falar bem do país dele... Olha, gente, você quer ver um negócio? Eu desconfio de todo cara que amaldiçoa a família, a casa dele, os pais dele. Se o jornalista fala mal do Brasil, é que ele não presta. Geralmente é gente que não vale nada. O cara não vale nada. Essa é que é a realidade, não vale nada. Não valem, a maioria não vale nada. Se vende, se vende. Você dá uma grana pro camarada, ele dá o... precisa muito. Fala pro Bolsonaro abrir o cofre da Lei Rouanet, esses caras vão... Ai, Bolsonaro bonzinho, Bolsonaro cheiroso, Michele lindo, os filhos do Bolsonaro são adorados. A gente já sabe. Tinha um cara que ele falava uma coisa que é verdade. A imprensa, ela é muito legal. Você pagar bem, ela fala até a verdade. Ela fala até a verdade. Kiko, obrigado pelo super sticker aí, tá, camarada? Um forte abraço pra você. Se eu, a hora que o Irã conseguir armas nucleares, vai ter uma corrida... É o provável, mas eu não sei se o Irã parte para o projeto nuclear deles, não, gente. Eu não sei. Honestamente, eu não sei dizer para vocês com 100% de certeza. Eu não sei para vocês, porque tem mais interesse envolvido do que vocês pensam, tá? Mais interesse do... O Irã, gente, eu vou dizer o que, que eu acho do Irã. Paulo, agora eu vou na veia de novo. Você já viu na rua, você passa, tem aquele cara que pede dinheiro, tem sempre uma ferida. Aquela ferida nunca sara. Ele ganha dinheiro com a ferida. História do Irã ter arma nuclear é a ferida de muita gente. Eu não vou dizer, tá? Mas é a ferida de muita gente. Muita gente está ganhando dinheiro com essa ferida que não sara nunca. Sabe aquela história que você passa na rua, você vê um cara com a perna machucada, você passa hoje, amanhã, bate um cara lá no Rio de Janeiro, eu era até... Aspira, guarda-marinha, passava lá, o cara tava lá. Eu fui a tenente, ele tava lá. Eu era capitão, o cara tava lá. Eu era comandante, o cara passa, o cara tá com a mesma ferida. Não curava nunca, porque o dinheiro dele entra por causa daquilo. O Irã é aquilo, gente. Pra muita gente, dá muita grana essa história do amanhã o Irã vai ter a bomba. Ah, daqui uma semana o Irã vai ter a bomba. Eu já tô desconfiado dessa história. Desculpa dizer. Eu tô nesse jogo há tempo demais. Eu já não confio em nada. Eu não confio em nada. Essa história de ameaça do Irã ter a bomba é vantagem. Muita gente ganha dinheiro, gente. Muita gente ganha dinheiro. Muita gente ganha dinheiro. Eu vou fazer outra pergunta aqui para vocês. Vamos lá? Beleza. Olha, eu fiz uma postagem hoje. O Moisés está lembrando aqui. Eu fiz uma postagem no Twitter hoje. É o seguinte. Se os governadores não resolverem a situação até 22 de abril, eles têm que renunciar. Porque eles não sabem o que estão fazendo. Se você prorroga esses fechamentos aí, então você não sabe o que você está fazendo, cara. Você tem que dar um prazo. Senão eles têm que ter renúncia coletiva de governadores e prefeitos. Tem que ter renúncia coletiva. Eles não sabem. A gente precisa marcar novas eleições gerais, pessoal. Novas eleições. Novas eleições para prefeitos e governadores que não sabem o que estão fazendo. Olha, pessoal, eu vou dizer uma coisa para vocês. Outra coisa importante. Tá, deixa eu colocar, vou colocar o Twitter aqui, vocês vão ver.
colocar um negócio que é muito importante, vai. Ó. Colocar aqui para vocês. Aqui, ó. Se o governador João Dória não resolveu o problema de liberar as atividades do Estado até 22 de abril, devemos exigir sua renúncia, porque ele já mostrou que não sabe o que está fazendo. É verdade, não sabe, cara. Desculpa, mas não sabe. Não sabe o que está fazendo. Primeiro era para achatar a curva, depois para não lotar o hospital, depois, pô, peraí, cara, então você não sabe o que você quer. Agora eu vou pagar pelo teu experimento, pelo teu chute? Você não sabe, eu vou pagar. Eu vou fechar meu restaurante? Eu vou fechar minha loja? Eu vou deixar minha família passar fome? Precisa acabar com essa sem-vergonhice. Então, gente, vamos convocar eleições gerais. Eu acho que precisa haver eleições. Antecipação das eleições para prefeito e governador. Olha, gente, é muito complicado. Essa história toda... Deixa eu falar uma coisa de bomba atômica. A gente precisa conversar desse assunto aí. Preciso tocar num ponto importante. Ó, a maior fábrica de semicondutores do mundo está em Taiwan. E acho que os Estados Unidos podem se complicar. Ó, a China já está com um investimento de mais de US$1 trilhão em semicondutores para se livrar da dependência de Taiwan, William. Eles já anunciaram mais de US$1,4 trilhão para se livrar da dependência de semicondutores. O chinês não é bobo, não. Ele pensa estrategicamente. Mas deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu acho engraçado o seguinte. Você tem essas comissões, essas ONGs, essas agências de fiscalização de energia nuclear. Então, você tem uma usininha aí, uma usina de um reator, o cara vem aqui te inspecionar. Como é que nenhuma agência, nenhuma ONG, nenhuma organização fiscaliza os laboratórios de guerra biológica dos Estados Unidos, da China e da Inglaterra, pessoal? Como é que pode isso? Esses laboratórios não são fiscalizados. Vocês já notaram que o Covid pode ter saído de um laboratório desse daí? Os maiores laboratórios do mundo dessas manipulações genéticas aí estão nos Estados Unidos, na China e na Inglaterra, meu amigo. Tem algo errado. Tem algo errado. Na Rússia também eles têm. Tem algo errado. Ninguém fiscaliza essas coisas, cara. Pode ter vindo de lá. E aí? Silvio, obrigado pelos superchats aí, tá, camarada? Um forte abraço aí pra você. Grande abraço. Então, pessoal, a gente começa a desconfiar dessa brincadeira, né? A gente começa a desconfiar dessa brincadeira. Pessoal, vamos chegar em 5 mil likes aí pra vocês ajudarem o canal. Vamos chegar. Olha, gente, obra do Almirante Cardone, te perguntaram aqui, eu acho que não tem nada em português. Eu nunca vi nada em português dele. Eu acho que tem que ser é um personagem que tem que ser conhecido, mas eu nunca vi. José, obrigado pelos superchats, tá, camarada? Um forte abraço aí para vocês. Se eu acho que o Brasil deve desenvolver armas nucleares, Silvana, você está chegando agora, então, pelo que eu estou vendo. Você é nova aqui no canal. Porque tem uma campanha nossa que está rolando aí faz meses. Eu estou tentando chegar em 15 mil apoios. Faz meses que a gente briga aqui para ver se consegue emplacar, gente. Faz meses. Meses que a gente tenta emplacar bomba atômica no Brasil. Vocês têm que compartilhar o Twitter, né, gente? Se vocês querem me dar força, vocês têm que compartilhar o Twitter, né? Eu falo sempre, vamos empoderar o canal. Vamos empoderar o canal. Vamos empoderar o canal. A Fátima tá falando que ela conviveu muito com esses laboratórios aí. E é, nós estamos em perigo. Ninguém fiscaliza isso. Olha, gente, sinceramente, eu não acredito que o Covid seja natural. Eu não acredito nisso. Eu não acredito. Honestamente, eu não acredito. Eu não acredito. Silvana, então, ó, vou te dar o bizu.
Tem, eu coloquei o link aqui, vou colocar de novo para você. Tá, o link está aqui. Vai lá e vota. A gente está fazendo uma campanha, tem meses já, para derrubar o tratado de não proliferação de armas nucleares. Vota lá depois, você vai gostar. Vai gostar do canal, você vai ser feliz aqui. Aqui a gente briga pelo Brasil. Aqui a gente briga pelo Brasil. É, Nádia, eles fizeram isso com o Iraque. Agora, a gente não sabe. Ninguém fiscaliza esses laboratórios, gente. Esses laboratórios vão de 0 a 5. Os Estados Unidos têm um laboratório classe 5 aí, que eles têm condição de fazer qualquer coisa, cara. Então, ele pode ter... Eu recebi um relatório aí que diz que o vírus do Covid ele foi manipulado junto com a sequência da AIDS, do vírus da AIDS. Eu não sei te dizer. Eu não sou virologista, não tenho formação em medicina e nada disso. Agora é complicado, né? Ninguém fiscaliza esse laboratório, gente. Luciano, só vamos saber se a relação é de namoro ou casamento daqui a alguns meses. Mas o Bolsonaro vai ser muito bobo se ele não aceitar os bombons e as flores do Putin. Ele vai ser muito bobo. Tá? Ele vai ser muito bobo. Ele precisa dos bombons e das flores do Putin. Pode até não casar, pessoal, mas namora. Namora. Ah, eu não duvido que esse Bill e Melinda Gates estejam envolvidos nessas coisas, não. Eu não vi, honestamente, não duvido. É, de vez em quando tem os esporros, mas é padrão, gente. Mas é o seguinte, gente, eu penso da seguinte forma, né? Eu coloco as coisas assim, a gente tem um carinho muito grande pelo público. A prova disso é que a gente está aqui todo dia fazendo essas lives, brigando por essas coisas, tá? A gente está todos os dias aqui brigando, falando bem do Brasil. Você nunca viu eu falar mal. Posso estar desanimado, um dia cansado, às vezes a gente está cansado. Mas a gente está sempre trazendo uma palavra de alento, de amor ao país. É o que eu acho que é o que conta, é o que eu posso fazer, é o que eu posso dar para vocês. Eu acho que ninguém tem dúvida que a gente tem um carinho muito grande pelo país, né? Muito grande, torce pelo Brasil, torce pelo governo, torce pela governabilidade. Ó, Adriano mandou bem. Obrigado pelos superchats. Putin no Brasil, quanto tempo para o Air Force One em terras brasileiras? Ah, vai acender a luz lá na Casa Branca. Na Avenida Pensilvânia 1600, alguém vai falar pro velho. Ou, o Putin foi visitar o Brasil. Ele, quem é o Putin? Não é o presidente da Rússia, mas o presidente da Rússia não é o Brezhnev? É o Brezhnev, que é o secretário-geral? Não! Não, presidente, o Brezhnev já morreu. Morreu lá em 82. Ah, morreu, não sabia. Morreu, vou mandar flor para ele. Não, faz 30 anos que ele morreu. É, essas coisas. Eu duvido que o Biden saiba onde ele está, cara. Sinceramente. É, Marcelo, a gente aqui brinca, sacaneia, faz piada. É um canal assim, quem vem aqui, gente, se diverte, aprende, faz amigos. Eu falo assim, daqui a um dia ainda vai sair até casamento dentro do Arco da Guerra. Aí vai ter inscritos se casando, eu vou ficar feliz. Vamos chamar para padrinho ainda. Vamos chamar para padrinho. Eu gosto mesmo daqui, gente. Eu gosto mesmo. É, a gente gosta de estar com as pessoas, de brincar, de ajudar, de fazer o que é possível. Eu tento, Ronaldo, eu tento ser um patriota, tento fazer a minha parte. Mas eu acho... a Camila aqui. Camila, um beijão para você aí, tá? Boa estadia aí em Brasília. Daqui a pouco eu encontro vocês lá. Daqui a pouco eu vou lá. Olha, gente. Ó o Cornélio aqui. Conheci minha mulher nas suas lives. O Cornélio, mas às vezes dá separação também. Porque tem cara que ele fica o dia inteiro assistindo o Arte da Guerra. A esposa briga com ele. Não briga, não. Não briga, não. Seu Joãozinho tá lá, assim, deixa ele assistir. Vai lá, traz um café para ele. Trata bem seu Joãozinho. Tá lá assistindo, tá gostando do país. Não briga, não, por favor. Isso aqui é um canal para... O pessoal tá reclamando aqui que parece que saiu do... Eu acho, gente, eu acho assim, sabe? É, o...
O direito está falando dele. O Juca Chaves fala que a imprensa é muito séria. Se você pagar, eles até publicam a verdade. Essa é uma realidade. Mas eu acho assim, sabe, gente? Eu coloco as coisas dessa forma, né? Eu acho que o Brasil ele tem uma posição que interessa para todo mundo. O país é estratégico. São bases estratégicas. A posição do Brasil é estratégica. Você não vai conseguir fazer uma guerra no Atlântico Sul sem a participação do Brasil, gente. Você não consegue. Nas duas guerras mundiais, o Brasil teve participação. Na Guerra das Malvinas, o jato inglês veio pousar onde? No Brasil. Não tem como. A posição do Brasil é muito estratégica. E agora a gente está cavaleiro aí da situação agrícola também, né? É o celeiro do mundo. Ô, Nádia, eu procuro ensinar. Ser sério, a gente ensina as coisas, mas a gente procura ter bom humor, falar. Por isso, vocês não vão ver essa história, gente, da diplomacia do urso panda ou do DF-26. Vocês não vão ver em lugar nenhum. É umas tiradas que a gente olha muitas coisas, lê, tira as conclusões. Eu sempre fui muito gozador, muito brincalhão, sempre de arrumar sigla, aquela sigla calculístico, ultimado em tendências esotéricas, o chute. É nosso. Então é que vocês se divertem, né? Sei, Davi, honestamente, eu acho a história de corrida espacial, eu coloco as coisas dessa forma, né? Na minha cabeça, o pessoal olha muito lá da tecnologia. Eu não acho que o problema seja um problema pura e exclusivamente de tecnologia. Tudo que os Estados Unidos fizer, a China tem condição de fazer e vice-versa. Tudo que o chinês fizer, o russo faz também, eles têm condições de fazer. Eu acho que o problema é estrutural, se perde ou se ganha uma guerra por causa de estrutura. Vamos pegar o caso da Segunda Guerra Mundial. A Alemanha era um país que não tinha condições de competir industrialmente contra os Estados Unidos. Ô, Alex, se houver uma secessão nos Estados Unidos, o que eu não torço para ver, é impacto no mundo inteiro, cara. Vocês parem para pensar o que vai acontecer com o dólar, o que vai acontecer com a balança comercial, a preocupação com as armas nucleares, com tudo que vocês podem pensar, com a frota americana. Ô, Gleus, a gente vai fazer um encontro presencial aí na V-Unit. Quando eu tiver lá, eu vou estar lá. Eu sempre que tem evento na V-Unit, eu vou lá. Sempre que tem, eu vou. Ó, Miguel, o Miguel está colocando que os Estados Unidos caminham para perder a influência na América do Sul. Eu não sei se vai ser assim. Pessoal, eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu acho que houve um decréscimo americano. Eles erraram muito. Mas eu não sei em que velocidade vai ser. Ninguém sabe. Foi maior do que eu pensava. Eu não esperava que o Biden fosse errar tanto. Eu não esperava. Mas eu coloco as coisas dessa forma, né? A gente não sabe ainda. Pode haver mudanças nisso, eu não sei. O Putin, os três maiores estadistas, Duque de Caxias, Getúlio Vargas, no momento, vai. O Duque de Caxias, Getúlio Vargas e José Bonifácio. Não tem a menor dúvida disso. Vou pensar outros aí, mas de cabeça esses três. A bronca com o Ernesto Araújo eu não tenho nenhuma, Richard. Tem nada, eu nem conheço ele, na verdade. Bronca nenhuma com ele. Só acho que ele era o maior chanceler. É outra conversa. Bronca mesmo não tem nenhuma. Não tenho bronca de ninguém, gente. Eu acho que ele era o maior chanceler. Como não tenho bronca do Lula também, acho que o problema do Lula é que ele amava demais o poder, ele quis ficar muito tempo no poder, não tem bronca dele, nenhuma. Do Ernesto Araújo também, bronca nenhuma. Problema todo, péssimo chanceler. Problema todo do Lula, se apaixonou pelo poder e quis eternizar e arrebentou com o país. O Lula arrebentou com o país. Isso é um fato. Então, a visão isenta das coisas, eu procuro traçar o que tem que ser feito, fazer uma análise, né? Qual é o problema, por aí vai. É, se a Califórnia separar, seria a quinta maior economia do mundo. Cornélio, eu concordo. Mas em lacração, ela está na frente de todo mundo.
Não sei, gente, se o Putin aconselhou o Bolsonaro, eu não sei. Eu acho que algumas fórmulas que o Putin usa na Rússia não servem para cá. Eu acho isso, que algumas fórmulas que não serviriam para cá. Agora, o Brasil teria que analisar, porque a Rússia, ela joga bem no tabuleiro geopolítico, né, gente? Ela sacou qualquer. Porque o que. Olha, gente, vamos lá. O que está acontecendo aí? Por que vocês estão vendo a China fazer tantos movimentos militares e a Rússia também? Que eles perceberam qual que era a jogada dos Estados Unidos. A jogada era aproveitar a crise do coronavírus para impor uma série de agendas. Eles perceberam. A jogada era essa. A jogada era essa. Eles entenderam isso aí. Olha, os caras vão aproveitar a crise do Covid e impor uma série de agendas. Aí negou, opa, peraí, cara, não vai não. Chineses e russos avançaram, foram para cima. Eu acho que não vai dar para colocar essas agendas que os Estados Unidos querem. Eles vão tentar, mas eu acho que não vão conseguir. Agora, aqui no Brasil não se percebeu, né, gente? Aqui no Brasil não se percebeu. É um jogo que está sendo jogado, que se queria impor. Se vocês duvidam que os Estados Unidos têm uma agenda, é só ver aquilo que eu mostrei da Ucrânia, gente. Vou mostrar de novo para vocês. Vou mostrar de novo. Aqui, ó. Olha a agenda que os Estados Unidos querem impor na Ucrânia. Dá uma olhada aí. É agenda. É uma agenda. A mesma agenda que eles querem impor na Ucrânia, querem impor no Brasil, querem impor em Mianmar, querem impor num monte de lugar, mas não vão conseguir. A Rússia e a China jogar. Falaram, não, aqui não, cara. Aqui não. A Rússia criou um movimento para dar downgrade no Twitter. Twitter lá não se cria. Mianmar travou as redes sociais. Se está sem redes sociais em Mianmar, sem internet. Os caras já sacaram qual que é, cara. Os caras já sacaram qual que é. É uma agenda mesmo. Não sei se é globalista, Daniel, não sei qual que é, mas é uma agenda. É uma agenda. Vão tentar porque vão tentar derrubar, né? E eu vou ser sincero, o Putin seria um bom aliado para o Bolsonaro, um bom, excelente aliado, um dos melhores que tem. Ele poderia ajudar muito. Ele tentou ajudar o Trump, não deu, né? Também acho, Emerson, que o Brasil é inevitável. Obrigado pelos superchats aí. Leonardo, será que a vida dos moradores de Taiwan irá mesmo piorar? Não vai ser a mesma. Eu vou ser sincero, muito sincero para você. Se eu fosse taiwanês, eu não gostaria de viver sobre o tacão da China. Eu não gostaria. Aliás, mesmo sendo brasileiro, eu não quero viver sobre o tacão da China, tá, gente? Eu não quero. É bom que a gente lembre isso daí. Agora, nós temos que discutir outras coisas, né? Luiz Felipe, seja bem-vindo ao Clube de Canais. Manda um e-mail depois para mim aí. Você vai ser feliz aqui, camarada. Você vai gostar. É, Eduardo, é exatamente isso. Obrigado pelos superchats aí. Exatamente isso aí. Agora, eu coloco as coisas dessa forma, né? Eu acho assim. Eu vejo a vida dessa forma, gente. Vocês pegam, por exemplo, vai. O que acontece na China, o que acontece em Taiwan, o que acontece no Brasil? O problema todo do Brasil é o seguinte. Que é o que acontece nos Estados Unidos, uma boa parte das Américas também. Essas políticas, que nem essa que o americano quer colocar aqui, na Ucrânia, você transforma o país num paraíso de drogas, gente. É verdade. Porque o que a política do americano pressupõe? Primeiro, que você tira a autoridade da polícia. Segundo, que você relativiza o que é crime. Terceiro, que você tem assim uma facilidade para liberar o cara da cadeia tremenda. Você acaba com o país. Em questão de meses, de anos, você acaba com o país. É isso que eles querem. Qual o objetivo atrás disso, eu não sei. Ó, esse canal aqui é do Brasil, Ana. Se você vier aqui procurar um partido político, vou te dar um conselho. Tá no lugar errado. Ó, o partido aqui, ó. Se vocês estão procurando torcida, gente, falo sério, não vem aqui. Tem canais bons aí, extrema direita, extrema esquerda. Vocês vão ser felizes aí lá. Lá você é feliz. Você vai, o cara vai falar um negócio, você fala: "Ah, que lindo, que maravilha". Aqui não. Aqui a gente vai falar coisas que vocês não vão gostar de ouvir. Só que a cabeça de vocês vai abrir. Cara, Gilmar Mendes, não vou nem citar esse cidadão, cara. Sinceramente, não vou nem citar esse cidadão.
sem condições, né? Tem gente que ainda acha que ele é um grande jurista, grande coisa. Eu não acho nada, cara. Eu acho que ali, cara, sinceramente, olha, bichão, sinceramente, ali o que eu vejo são 11 advogados e porta de cadeia. Para mim, aquilo ali é isso aí. 11 porta de cadeia ali. É o que eu penso. Honestamente, assim, não são pessoas que eu acho que têm um grande saber jurídico. Nada, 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 nada. Nada. É 11, é uma porta de cadeia. Sabe, eu trabalhei muitos anos na delegacia e você via aquele advogado que vê alguém ser preso, vai lá com habeas corpus pronto. Para mim, é que o Supremo virou isso aí. Tiago, obrigado pelo super sticker aí, tá, camarada? Um forte abraço para você. Fica com Deus aí. É, o Enéas também. Só que o Eduardo, é o seguinte, né? A imprensa batia naquela época, que ela podia, né? Hoje, você imaginou o Enéas com Twitter, cara? O Enéas com canal no YouTube vivo? Nossa Senhora, cara. O Enéas ia detonar a imprensa. Acabou. Aquela imprensa acabou, gente. Eles não sabem disso. Eles não sabem disso. Você vai convidar um jornalista da cueca de São Paulo para dar palestra? Não vai, cara. Não vai. Eu não convidaria. Eu não convidaria. Né? É verdade, a gente tenta ir direto ao ponto, né? Aqui a gente faz isso, Silvio, é analisar as coisas. É analisar, é passar uma outra experiência para vocês, né? É, o Enéas, hoje a chance dele ser presidente era alta. Porque, na verdade, aquela imprensa não tem mais força, né, gente? Ela não tem mais força. Ó, nós estamos com 3 mil pessoas a bordo hoje aqui ouvindo falar aí. O Moisés bota 6 mil aí. Sabe quem bota 5 mil, Dudu? O Mourão. De um Mourão foi no estado de São Paulo fazer uma lá, tinha 5 mil pessoas a bordo aí. A gente tem 60% disso. O Moisés bota 100 mil tranquilo no quarto de defesa. A imprensa não tem mais essa força, ela não é mais o que ela acha que é. A imprensa é que nem o Biden. O Biden acha que o Brejnev está vivo. A imprensa acha que ela é... Que ela, mas não manda nada, cara, não é nada. Não é nada, eu debato com qualquer um desses caras, numa, tivesse que debater, mas numa boa, janto o cara bonito, falo, meu amigo, olha a bobagem que você escreveu aqui, olha isso, mostra pro articulista olha aí, ó, você escreve sobre cueca, o teu papo é cueca, você fala de cueca, né, você arrebenta o cara com tranquilidade, cara. A outra aí, ó, contraditório sua opinião sobre o Lula querer se perpetuar no poder. Quanto tempo o Putin está no poder? Só que o Brasil não é a Rússia, né, gente? Tem esse detalhe, né? É isso que vocês têm que olhar. O Brasil não é a Rússia, né? Funciona lá, não funciona aqui, tá, pessoal? Então, cuidado. O Putin é um bom aliado, mas não tenta fazer aqui o que ele fez lá, não, que é difícil, hein? Cuidado. Não compara alhos com bugalhos, não, gente. Tá? Não compara, não. Não mistura melancia com jabuticaba, não, porque o negócio é outro, é outra coisa. A gente tem que entender o que é o Brasil. O Brasil, todo mundo que se perpetuou no poder se deu mal. Eu falo sempre isso aqui, o Getúlio Vargas assume o poder em 1930. Quando ele sai em 45, ele era igual a tudo que ele combatia em 30. Ele ficou igualzinho. E ele cometeu um outro erro, ele tentou voltar em 51, saiu do palácio num caixão de defunto. Tá? Os militares ficaram 20 anos no poder. No final dos 20 anos, ninguém mais queria saber dos militares. Essa é a verdade. Essa é a verdade. Eu falo porque eu sou militar. Eu vivi aquela época. O PT é a mesma coisa. Ficou 14 anos no poder. No final, depois de 14, ninguém mais aguentava o PT. A Rússia é diferente, meu amigo. A Rússia é diferente. O Pedro ficou um tempão, Catarina ficou um tempão, Stalin ficou 29 anos e o Putin vai no mesmo caminho. Então não queiram comparar a Rússia com o Brasil, que não dá certo. Não dá certo. Tá? Outro país, outra pegada, outra realidade, tá? Outra realidade. Muita gente quebrou a cara na Rússia, tá? Napoleão quebrou a cara, Hitler quebrou a cara. Muita gente quebrou a cara. Achou que ia chegar lá e ia fazer o que queria. Tá? Então, cuidado, gente. Então, cuidado.
Não é, a coisa não é bem assim, não. A gente tem que entender o Brasil, gente, o que é o Brasil. Muita gente não entende o que é o Brasil. O Brasil é muito complicado. O Brasil é muito complicado, gente. Ele é sutil em certas coisas. A gente não tolera autoritarismo. O autoritarismo no Brasil, ele tem que ser sutil. A gente não tolera o autoritarismo aberto. O Brasil, ele é cheio de sutilezas. Cheio de sutilezas. Às vezes acontece um golpe de Estado que a gente nem percebe que aconteceu. Tão sutil que acontece e você não percebe. O Brasil é complicado. Pessoal, não comento outros canais, não adianta. O pessoal vem me perguntando, não comento outros canais. Canais que eu quero, eu atraio para parceria. Outros canais, não adianta me perguntar, porque outro dia um cara, ah, eu vou dar o. Não vou comentar, gente. Não comento outros canais, tá? Então, os canais que me interessam, aí a gente tem parceria, que é o Bom Combate, o Pátio Defesa, o Anetablian, vou lá no canal dele, ele vem aqui. O Velho General, que é blog, não é canal, mas é fora de série, tá? Aí, mas eu não, os outros canais que não são da nossa rede, eu não comento. Cada um assiste, vai lá, vê o que você quiser, mas não me põe nessa, não, tá? Eu cuido da minha paróquia. Guerra de procuração na Ucrânia, eu não sei, gente. Honestamente, eu não sei. Eu não acho que o Putin queira uma guerra. Eu não acho que ele queira. Mas eu vou ser sincero, se a crise da Ucrânia escalar, vocês esperem problemas no Oceano Pacífico. Se a crise da Ucrânia escalar, eu não tenho a menor dúvida disso, cara. Cada navio que o americano deslocar para o Mar Negro, o chinês preenche a vaga ali no Mar do Sul da China. Podem ter certeza disso. É a única certeza que eu tenho. Se a crise escalar, os Estados Unidos aumentar a crise da Ucrânia, ele vai pagar a conta no Pacífico. Eu não tenho dúvida nenhuma. O chinês deve estar assim, ó. Crise no, na Europa. Tomara que os Estados Unidos entrem. Vamos. Complicado, viu, gente? Eu acho que o Biden, ele está cometendo mesmo. Ele esqueceu da Alemanha nazista. Esqueceu que a Alemanha lutou em duas frentes. Ele está arrumando dois inimigos pesados: Rússia e China. É, o. A Rita Coutinho entrou pro Clube de Canais. Rita, um beijão para você, tá? Manda um e-mail para mim para eu te cadastrar depois. Você vai ser feliz aqui. O assunto de hoje é namoro do Putin e Bolsonaro, gente. Felipe, não, vamos com calma, esse negócio aí de falhou, reunião, vamos com calma nas coisas. O Dom João VI, que era um grande estadista, me perguntaram, eu vou falar de outro estadista brasileiro, não nasceu no Brasil, mas eu considero ele Dom João VI. Dom João VI, era um português brasileiro pra caramba. O Dom João VI falava uma coisa que é verdade, eu cansei de ouvir isso na Marinha. Exatamente para as coisas urgentes que nós não podemos ter pressa nenhuma. De um almirante falou para mim uma vez, eu cheguei na, né, chefe, não sei o que, Robson, as coisas urgentes na Marinha têm 90 dias de prazo. Eu fui obrigado a dar um slowdown. Tá? Então vamos devagar, gente. Vamos devagar. Vamos devagar. Vamos analisar. Ô Gustavo. A relação do Putin com o Maduro é a mesma relação que ele vai ter com o Brasil, com o Narendra Modi, com todo mundo. Ele quer influência, ele quer aumentar a influência dele. Se o Brasil facilitar, ele vai, lógico, eu não tenho dúvida, mas ele não tem preferência por ninguém. Ele é bom, ele é governante da Rússia, cara. É isso que vocês têm que enfiar na cabeça. É, ó, o Josué, o Bonifácio, Dom Pedro II, Barão de Mauá, Barão de Rio Branco. Tem vários, o Brasil teve bons homens. O que eu achei do Biden querer imposto mundial? Eu acho que ele não tem dinheiro de tirar dinheiro, eu já falei, gente. Os Estados Unidos estão falidos, o pessoal não acredita nisso. É que tem aquele pessoal que adora os americanos, tem gente que acha, gente.
que o brasileiro, principalmente a classe média, o cara acha que o Brasil é Miami. Ele vai lá, Miami, aquela coisa toda, e papapá, e acha que é isso. E acha que é isso aí, que isso é a coisa mais maravilhosa do mundo, que nunca vai ter fim. Só que, gente, eu vou ser sincero, eu tenho uma outra visão, uma visão mais pragmática. Os Estados Unidos não têm de onde tirar dinheiro. O gasto militar americano no Pacífico está arrebentando com eles. Torraram $1 trilhão na guerra do Afeganistão para não dar em nada. Eles não têm mais de onde tirar dinheiro. Então vão inventar um monte de coisa. Se, do EB para a Marinha, um dia eu conto a história. Se eu gostei, eu gostei. Mas tem muita diferença, gente. Do Exército para a Marinha muda muita coisa. Muda tudo. Regulamento é outro, a cultura de trabalho é outra, as prioridades são outras, é muito diferente. O Exército é muito diferente da Marinha. Muito diferente. Não é nem melhor, nem pior, é diferente. É bem diferente. Você falar o Corpo de Fuzileiros Navais é igual ao Exército. Não, não é, cara. Não tem nada a ver. Equipamento, às vezes, é o mesmo, mas é outra cultura, outra maneira de trabalhar. Pois é, Emerson, na escola a gente está na fase de torcida, mas eu preciso alertar vocês para os interesses do Brasil, né? Às vezes o cara vem aqui, confronta o canal, ele não entende que você está fazendo a favor dele, né? Você está trabalhando a favor dele, eu trabalho a favor do meu país, cara. Olha aí, Maria Silva, nada confiável. Nenhum país é confiável, minha filha. Nenhum país é confiável. Nenhum. Fala! Você acha que a Rússia não é confiável? Então fala para aquele cara do Vietnã do Sul, fala para aquele coronel do exército do Vietnã do Sul, que ele foi obrigado a se render no dia 30 de abril de 1975, que os Estados Unidos, ó, limparam o rancho lá, saíram correndo, ele foi obrigado a se render pelo exército do Vietnã do Norte, tomou porrada pra caramba, foi para um campo de reeducação. Fala para ele que os Estados Unidos é confiável, vai lá e fala para ele. Tem uma porrada morando lá na Califórnia. Fala pra ele. Fala, os Estados Unidos é confiável. Eu falo, eu confiava um escambau. Me largaram num campo de concentração. Tomei porrada do Vietnã do Norte. Fala pra ele que os Estados Unidos é confiável. Fala pra aquele cara do Kurdistão que tava combatendo os turcos lá, que de repente os Estados Unidos saíram fora e que ele ficou à mercê de turcos e do Estado Islâmico. Fala pra ele que os Estados Unidos é confiável. Fala, os Estados Unidos é bacana. Ele vai falar, uma ova que é. Uma ova que é. Fala pro argentino que contava com os Estados Unidos na Guerra das Malvinas, porque ajudou os americanos em El Salvador. Fala que os Estados Unidos é confiável, vocês vão ver. Gente, vocês não entenderam ainda que não tem país confiável, vocês não entenderam nada. Desculpa, mas vocês não entenderam nada. É, o Dom João VI era show pra caramba, cara. Aquele velho era... Aquele português dava o banho, viu? Esse eu admiro, esqueci. Cometi uma injustiça muito grande hoje, Dom João VI. Marcos Silva, seja bem-vindo ao Clube de Canais. Manda um e-mail para mim depois para eu te cadastrar aí. Você vai ser feliz aqui. É, a Renata quer que eu acabe com a live. A Renata não é fácil, gente. A Renata não é fácil. É. A Itália era do eixo, terminou no lado dos aliados. Obrigado, gente. É complicado. É, olha aqui, ó. Diga para a junta militar do Camboja de 74 que os Estados Unidos é com... Boa, Rude. Boa. Boa essa. Gente, eu vou dizer uma coisa para vocês. Se vocês acham que o mundo é preto e branco, vocês, sinceros, vocês estão ferrados. Vocês estão ferrados. O mundo não é nem preto nem branco, cara. É uma confusão do caramba que a gente tenta contar para vocês. Bom, pessoal, vou encerrar aqui. Deixa eu colocar a live do Moisés para a gente ir lá, prestigiar o nosso amigo Moisés, dar umas boas risadas aí com o Moisés, aprender com ele. Moisés é um cara fora de série. Tá? Gosto muito das lives dele, aprendo muito com o Moisés. É uma pessoa que eu quero bem para caramba, porque é uma pessoa boa. Uma pessoa boa. Ele, o Chiverto, o Cabaé, o Anita Blian, esses caras que gravitam em torno do canal. Tem uma frase do Warren Buffett que eu gosto muito. Você não pode fazer um negócio bom com uma pessoa ruim. Então, as pessoas que eu trago para a parceria do canal são bacanas. Então, gente, e sabem do que estão falando. Gente, vou encerrar. Ezequiel, eu não sou sábio, não, cara. O que eu sou é velho. Estou rodado.
Toda. A Renatinha quer atenção. A Bloody Mary está falando aqui para a gente. A Renatinha tem atenção, ela quer atenção e ela tem razão. Então, gente, a gente volta amanhã, sempre com responsabilidade, compromisso. Um beijão para vocês aí. Vamos lá para a live do Moisés. É no canal Fiquem com Deus. Obrigado por tudo. Vamos lá pro 4 em defesa, gente. Chama muito vocês, pessoal. Faz isso aqui com carinho e com amor pelo Brasil. Fiquem com Deus. Obrigado por tudo. Eu vi envolver também, bem citado.